Fala galera, tudo beleza? Pessoal, a Binance acabou de formalizar uma parceria com a CBF, Confederação Brasileira de Futebol, e vai ter muita coisa legal, principalmente para os amantes de futebol. Vou falar tudo sobre os benefícios de você ter o NFT do Brasileirão Açaí, que é de graça para todo mundo que tem conta na Binance. Vamos lá. Para início de conversa, o que é um NFT? Galera, tem aula aqui no canal específica explicando bem o que é NFT. Mas resumindo, imagina que é uma foto, um vídeo, uma arte, alguma coisa digital que você compra e você pode vender, comercializar, depois você pode valorizar. O Neymar, né, fez umas compras aí há algum tempo e tal. Só que vamos lá. Tem vários tipos de NFT. Tem uns aí que eu não sou muito fã, não, pra falar a verdade, tá? Mas tem alguns que eu gosto pra caramba, que são os NFTs de utilidade, tá? É o NFT que quando você tem aquele negócio, você tem benefícios. Então, vamos simplificar. Imagina assim, que eu tenho uma loja de roupa e eu falo, ó, quem tiver o NFT da minha loja de roupa vai ter desconto nas compras. Ou então, vamos pegar time de futebol. Tem um monte de time de futebol, como o Santos aqui do Brasil, o Porto, o Lazio, que eles têm tokens que dão benefícios para quem tem o token deles. Ou NFT ou token pode ser também, tá? Então, por exemplo, eu tenho um time de futebol e eu vou lançar aqui o NFT do meu time. Quem tiver esse NFT vai conseguir ir para o estádio com valores mais baratos para comprar no ingresso. Vai conseguir comprar camisa oficial do time mais barato, com desconto. Então, esse é o tipo de NFT de utilidade. Você tem ele não para ficar torcendo para que ele valorize, mas para que você tenha algum tipo de benefício, algum tipo de acesso por ter aquele negócio. NFT, token, criptomoeda, são coisas que você negocia, que você obtém por meio de uma corretora de criptomoeda, porque tudo isso é coisa tecnológica, que tem a ver com criptoativos, tem a ver com a blockchain, tem aula no canal sobre isso, tá? Mas enfim, resumindo aqui, qual que é a maior corretora do mundo? É a Binance, tá? É a que eu tenho parceria desde sempre, é a maior corretora do mundo de criptomoedas, tá? E eles fizeram uma parceria com a CBF para lançar o NFT do Brasileirão Açaí, que é o campeonato aí. Vai ser o primeiro NFT da história do campeonato, é de graça, já vou mostrar como você vai obter isso, e quem tiver vai ter vários benefícios com relação aos jogos, a eventos, a sorteios, a um monte de coisa legal aí. Quais os benefícios desse NFT? Quem tiver esse NFT vai ter desconto nas taxas de transação, para começo de conversa, tá? Vai ter desconto nos cursos lá da CBF Academy. Para quem não sabe, a CBF, ela ministra vários cursos relacionados a esporte, para quem quer trabalhar na área, sei lá, quem quer ser juiz de futebol e um monte de outros cursos de tudo relacionado a futebol. Quem tiver esse NFT vai ter desconto lá nos cursos deles. E o que é mais legal de tudo, galera? Agora, em maio, vai ser lançado o Fanverso Brasileirão Açaí, que é um espaço onde vai ter várias informações sobre futebol, várias pesquisas, informações legais. Vai ter quiz, vai ter votação, vai ter tipo assim, quem você acha que vai ser o melhor jogador da partida? Quem você acha que vai ser o artilheiro do campeonato? Qual o melhor time? Enfim, vai ter um monte de pesquisa. E vai ter prêmio pra caramba pra quem participar desses negócios. Por exemplo, hoje em dia tá cheio de site, de plataforma, esses negócios de bolão, né? Esses negócios de aposta esportiva, mas qual que é o problema disso aí? Pra você participar, você tem que botar grana lá. E a maioria perde dinheiro. A maioria desses bagulho de aposta esportiva hoje em dia pega trouxa pra te levar teu dinheiro de volta. Lá no Fanverso do Brasileirão Açaí, vai ter tudo isso sem você ter que botar tua mão no bolso. Só por ter o NFT, você já vai poder participar desse monte de coisa legal e concorrer a vários prêmios muito loucos. Como isso aí é uma parceria com a CBF, vai ter sorteio de camisa oficial, de camisa autografada pelos jogadores, ingresso para você assistir os jogos clássicos num lugar especial lá para você, vai ter sorteio de match day. O que é match day? É um negócio que você vai, antes do jogo, você pode fazer um tour pelo estádio, você pode entrar lá no gramado, você pode ver a chegada dos jogadores no busão, você pode ver o pré-aquecimento deles. Eu fiz isso, eu ganhei no ano passado para ver um jogo do Corinthians, eu fui lá, vi o Cássio, vi todo mundo de perto, sabe? Bem, é um bagulho bem da hora mesmo. Só pra você ter uma noção, vai ter até sorteio para você participar da festa de premiação da CBF. Sabe aquelas festas chique, que vai tudo com os jogadores e tal, pra eles ganharem o troféu, os prêmios lá e tal? Você
também pode ganhar para você participar lá do lado dessa galera. Então, é muito louco, galera. E o que é mais incrível? Você não tem que pagar nenhum real. Tá bom, Duda? Então fala, onde é que eu consigo esse treco aí? Vamos lá. Primeiro, se você ainda não tem conta na Binance, o primeiro passo é você acessar esse link que está aqui na descrição, que vai te levar lá para o site do Brasileirão, nessa página do NFT. Aí você vai clicar assim, ó, acesse e resgate agora. Você vai fazer seu cadastro com nome, e-mail, time que você gosta e tal. E aí, eles vão te mandar dois e-mails no teu e-mail cadastrado. O primeiro é para você confirmar, né, para verificar teu e-mail, para ver que é você mesmo. Só clicar lá no botão. E o segundo é um e-mail com um código para você resgatar o seu NFT. Vai aparecer uma tela igual a essa aí, você vai clicar ali em clique aqui para resgatar. E eles vão te direcionar direto para o site da Binance. Aí lá você vai fazer seu cadastro, caso você não tenha conta, né? E quando finalizar, o sistema lá vai pedir o código do teu NFT, que é aquele que eles mandaram por e-mail para você. É só digitar o código que você recebeu por e-mail. Só que aí depois disso, não pode esquecer de fazer a verificação de identidade, tá? Você tem que entrar lá no aplicativo da Binance, vai lá nas configurações e vai ter lá. Chama KYC, KYC. É um processo que você vai confirmar teu CPF, tua data de nascimento, vão pedir pra você mandar uma foto, né, da tua selfie, esses negócios lá, pra ficar tudo certinho. Você tem que fazer esse processo de verificação de identidade pra ser liberado o seu NFT. Beleza, fez? Tá bom. É só você voltar lá no site do Brasileirão, né? Você vai fazer o login e você vai lá na área de NFT. Aí vai estar aparecendo o teu NFT lá. Ele que vai garantir que você consiga ter acesso ao fanverso, né, do Brasileirão Açaí para ter participar de tudo isso aí que eu tô te falando. Mas Duda, e para quem já tem conta na Binance? Aí se você já tem conta na Binance, como é o meu caso, você tem que fazer o cadastro lá também, e aí vai chegar uma hora que ele vai, depois que você fizer tudo, vai aparecer assim, convide alguém. Aí você vai clicar lá no botão, vai mandar o convite para alguém e falar, ô José, faz aí o cadastro aí na Binance aí, é de graça. Quando alguém fizer, pronto, o NFT vai ser liberado para você lá na plataforma, lá no site do Brasileirão, vai dar para você ver ele também. Então lembrando, se você não tem conta na Binance, tem que fazer o cadastro Brasileirão, abrir tua conta na Binance, fazer a verificação de identidade e aí vai ser liberado lá no site do Brasileirão o seu NFT. Se você já tem conta na Binance, você vai fazer o cadastro no site do Brasileirão, vai mandar o convite para alguém abrir conta na Binance e quando essa pessoa abrir o convite, você vai receber automaticamente o teu NFT também. Aí só lembrando, galera, esse NFT ele é um NFT de utilidade, que te dá benefícios. Não é NFT de ficar vendendo, de torcer para valorizar, de colecionar um monte. Esse NFT que eu tô falando, você só vai ter um. Tá? Por quê? Porque você só precisa ter um para acessar essa plataforma que eles vão lançar lá com a CBF, né, agora no mês de maio, tá? Então, não é de vou tentar comprar. Não, não dá para comprar. Não dá para vender. Não é um NFT de ficar comprando e vendendo. É de ter. Você vai ter. Ele é como se fosse o teu cartão de entrada pro site. Você só vai conseguir entrar no Fanverso se você tiver esse NFT. E ele é intransferível, não dá pra você vender pra ninguém. Beleza, galera? Então é isso. Garante logo o seu. Não tem custo nenhum. Totalmente de graça. Mais um dos benefícios de você ter conta na maior exchange do mundo, que é a Binance, tá? Então, aqui, se você não tem conta na Binance ainda, pra você comprar criptomoeda e tal, abre pelo link que tá aqui na descrição, tá? E aí dá uma olhada nesse vídeo aqui, que é um tutorial completo da Binance, e em outros vídeos aqui que eu vou deixar aqui também, tudo relacionado à criptomoeda, que é um mercado bem interessante, tá bom? Tamo junto, galera! E aí, em breve eu vou fazer mais vídeos sobre isso assim que lançar o Fanverso do Brasileirão. É nóis!